Último puzzle, vai, galera. Tá, vamos nós. Isso aqui sim tá parecendo a caverna dos tesouros, o Aladdin do Super Nintendo. Isso foi fácil, velho. Ah, só porque eu falei. Ah, só porque eu falei duas vezes, que tava ficando fácil e que parecia a caverna do Aladdin. Fase do tapete. Quase! Ah, não, não. Que merda! Deu certo, não. Pô, mas que porra, tá dando certo até agora. Esse pulo ali, direto lá em cima. Não vou gostar nem naqueles negócios. Ah! Foi só uma onda. Pá, catarata. Ai, caralho, pera aí, deixa eu pegar minha parada aqui. Oi, oh, agora. Eita, tinha uma passagem ali, ó. Tem várias paradas aqui, sim. Duas partes. Puta merda. Eu vou voltar agora. Portãozinho aqui. Beleza. Então save ali.
bem, muito bem. O que eu vou fazer com você, cara? Aposto que é pra te levar pro outro lado, né? Você não vai chegar lá nem ferrando. Nossa senhora! Cara, tô muito dano. Não acredito! Esqueci esse bichinho só pra atrapalhar, pegar essa porcaria aqui, mano. Não serve pra nada. Desse lado, esse lado é só tipo, é só esse bicho aqui pra me preocupar. Não abre o mapa, hein? Olha. O elemento do calor está perto de nós. Com os elementos restaurados, poderemos desfazer os efeitos da ira dela. Dela é o Kuru, a Kurujona do mal lá. E agora vai começar a subir lava, vai ter que sair daqui lotado. Pistolaça vai vir pro pau. Eu não sei o que tá acontecendo. Eu sei que eu morri. Ah, pra vir pra cá. Morri igual. Se ficar o bicho pega, se correr. Se ficar o bicho come, se correr o bicho pega. Tem jeito não. Sai. Que roubo! Que roubo! Isso aqui com certeza você vai se morrer na primeira vez que você joga essa parte, cara. Tem como?
Ah, não dá pra usar. Eu queria rebater aquelas paradas. Nossa senhora. Eu tava escondido já. Já tava atrás do negócio. Que rabo. Ó. Ó o lag. O jogo não tá preparado pra isso, não. Olha, quase. Só que se você demorar, o bicho pega também. Você não pode ficar esperando as coisas darem tempo. Ó, de novo, mais uma coisa que toda vez, primeira vez que você vai, você morre. Ou seja, você tem que morrer aqui o tanto de vezes que tem armadilha. Ah, o bicho ia me pegar. Se eu não morresse aqui, o bicho ia me pegar. Deixa só. Esse computador tá fervendo. Legal, extra cooling. Pra mim, funciona mais pra minha consciência do que pra realmente resfriar o computador. Não, mentira. Corre, negada. Pelo menos é rápido a volta do jogo, né? Pior que essa. Isso é do mal, porque a árvore de luz lá matou os filhotes dela. E aí ela ficou pistolaça com tudo que é de luz. E aí ela tem um ovo e quer proteger o ovo, não quer que a parada de luz volte. Que é o que a gente tá tentando restaurar. Então assim, é uma coisa meio... uma jogadinha ética aqui, né? Sai fora, sai fora. Tô protegido aqui já. Não, mano. Chega, não aguento mais. Pra cima, pra baixo. Pra baixo. Yeah. Não dá pra salvar em lugar nenhum. Eu tava escondido atrás da... Nossa, desde sem... Meu Deus do céu. Eu já tava escondido, foi mentira isso aí. Beleza que esse jogo já roubou pra mim pra caralho, mas agora ele tá... tá roubando pra ele. Ó. Isso foi ninja, hein? Ó! Pena que não é acumulativo, né? Vai, filho, joga essa porra aí! Olha a minha vida do saco! Tipo,
vantagem é que você ganha dela numa parte e não vale pra outra. Nossa, eu dei de cara com o bagulho. E basta! Ah, já fudeu aqui já. Aquela parte aí você errou, esquece. Nossa, vai caralho. Ai, carai. Olá. Ninja, ninja. Não tem como ir tão rápido pra ali. Eu tenho que ir indo direto pra direita. Só que da vez que tentei fazer isso, dei de cara com a pedra. Carai. Cheguei. Cara, acho que essa parte me deixa mais tenso. O barulho fica muito alto no meu fone dela vindo naquela parte. Aqui o controle vibrando. Prefiro morrer na lava do que deixar o bicho me pegar. Essa aqui é a parte mais difícil até agora. Essa das lanterninhas aqui. Caralho! E essa aqui é a parte que ficou mais tensa. Mas você vê ela vindo lá atrás. É muito tensa essa parte. É, eu acho que caindo não adianta não. Tem que ser na peninha mesmo.
dos dois pulos aqui, você tem que fazer com a pena. Senão ele... ele bate em alguma pedra. Caralho, velho! O negócio... tem hora que ele não lança, porque ali eu tenho que pular nas chamas dele, rebater as chamas dele e pegar impulso. Só que ele não solta chama uma hora, tipo, ele precisa lançar três chamas ali pra eu fazer. Ô, carai! Ah, enquanto tá rolando isso aqui eu já posso controlar. Vai, caralho! Aí, ó. Vai ser na bugar já. Vai ser na tiltar. Morrer nas partes que eu nunca morri. Vai lá. Agora esse aqui eu posso fazer sem a pena. Ai, caralho! Vai, galera, agora vai, hein? Deixa eu salvar. E agora, pra onde eu vou? Cacete. Tinha pedra pra pular naquela hora. Tem que enrolar um pouco pra pegar a segunda chama dele. A terceira me fode. Cara, essa foi perto, hein? Pô, tinha que ter um savezinho aqui no meio, né? Sai fora. Aí, carai! Foi! Boa, chat! Conseguimos! Ela os deixou nas chamas, ela achou que havia apagado a minha luz. Pare, por favor, levante! Ai, levanta aí, mano, você vai morrer sufocado aí. Final do jogo? Tem uma parte inteira pra lá pra baixo. Árvore do Espírito, tão perto. É a nossa última esperança. Mas a gente não tinha que ativar as três paradas, né? Só isso, a gente já ativou as três paradas. Por que a gente precisa voltar pra árvore Yggdrasil aqui? Árvore do Espírito está perto. Temos apenas mais um passo. Floresta de Nibel viverá novamente. Árvore Decotri aqui. Ah, de novo não. Eita, pegou pra capar. E já era. E morreu. Ó, Naru aí. Naru foi até lá a montanha. Não conseguia entrar. E aí voltou. Já tá aqui já.
Vamos, Naru! Agora eu tô jogando com ele. Naru! Vai lá proteger seu ovo lá, mano. Aí, ó, vai matar o ovo da... Ó, o bicho só se fode, a coruja, caralho. A outra luz matou os filhotes. Agora esse aí vai cozinhar o ovo dela aí. E ela mesmo vai levar a parada. É, põe a luz, apaga o fogo, aí depois tira a luz, aí a coruja não morre. Porque parece que quando é ovo, não machuca os filhotes. Ficar tudo mal bonito, tudo zoado ainda, não dou nada. Ah, agora sim. Parece o Stitch, bichinho. Cara, esse bichinho também é o último da raça dele, tadinho. Olha lá, todo mundo ficou comigo agora. A coruja, o Ori, o Naru, o Gomu e o Stein aí, o Steph. Sei lá o nome da fadinha aí, a nave aí. Que bonito! Cara, jogo muito bonito, velho. Muito bonito mesmo. Muito legal. Devia ter jogado antes. Bom, quando lançar o próximo, a gente joga aqui no canal de novo. Galera, muito obrigado todo mundo que participou aí no chat, os follows. Não esquece de dar um pulinho lá no YouTube. Tem todos os outros capítulos dessa gameplay e de várias outras. E tem também um programa bem legal que a gente tá fazendo a cada 15 dias chamado Raptor Talks. Quem puder ajudar compartilhando o canal, assinando, ajuda pra caramba a gente continuar fazendo esse trabalho pra vocês. Bom, vou encerrar por aqui. Fiquem aí com os créditos. Até mais.